Inspira. Expira. Assuma uma posição confortável, sentada ou deitada, de forma em que o seu corpo possa estar numa condição relaxada. Toma consciência, vai entrando e saindo do seu corpo. Toma consciência do seu corpo e do lugar onde ele senta. Consciência do planeta abaixo do seu corpo que te sustenta, que te dá suporte, e dos ossos dentro do teu corpo que te conectam ao planeta Terra, todos os minerais do planeta Terra. Tenha reverência a todos os minerais do planeta Terra e os seus ossos, que te dão suporte e sustentação. Consciência sobre o fluxo de sangue nas suas veias, sendo bombeado o coração e se espalhando por todo o corpo, vazando um pouco, indo ao redor das veias, das artérias, irrigando o nosso sistema, trazendo nutrição e carinho para dentro do nosso corpo. Mesma forma, fora do corpo, a água nutre os vales, nutre a vegetação, alimenta a vida. Com consciência do líquido do plasma nutrindo a vida, banhando o seu corpo e dos rios, banhando a terra,
com vida. No centro da Terra, uma bola de fogo que aquece e sustenta a temperatura do planeta. Tome consciência do calor do centro da Terra se espalhando por várias camadas, mantendo o processo de vida aquecido. Calor do centro da Terra permite a vida se manter aquecida no planeta. E o calor no centro do corpo permite esse corpo se manter vivo. Calor no centro do corpo humano, no coração, sendo bombeado e alimentando o sistema de calor, mantendo ele vivo. As artérias carregando calor através do sangue para todo o corpo. Nos pulmões do corpo, a inspiração entra e a expiração sai, pulsando o fluxo do movimento do prana para dentro e para fora dos pulmões. Da mesma forma que o seu pulmão inspira e expira, as suas células também trocam gases. Inspirando e expirando, pulsando prana para dentro e para fora do sistema. Prana se movendo para dentro e para fora das células do seu corpo.
Da mesma forma que o prana se move para dentro e para fora do seu corpo, na natureza o prana também se move para dentro e para fora das árvores. Mesma forma, o planeta respira com a lua cheia e com a lua nova. A lua cheia inspirando no crescente para cheia, a lua decrescente para nova inspirando. Todo o planeta inspira, subindo para a lua cheia, e expira, descendo para a lua nova. Observe o movimento da pulsação do prana na inspiração da lua cheia, na expiração descendo para a lua nova. No centro do seu tórax, um pequeno espaço, um espaço delicado de espaço. No espaço acima de você, milhões de estrelas, um delicado espaço de milhões de estrelas. Uma delicada presença de divino no espaço, no centro do seu tórax. Um delicado espaço de divino nas milhares de estrelas acima, abaixo, dos lados. Shanti.
Inspira. Respira novamente, deixando consciência sobre todo o seu corpo físico, permitindo que o prana se torne novamente macroscópico, acessando os sentidos. Religando os sentidos, se necessário. Se sentir relaxado para fazer um shavasana, para dormir, lembre apenas de abaixar a tela do computador para acabar o brilho. Se possível, se você fez a prática sentada, é recomendável que se deite ou siga meditando, o que você preferir. Namastê.